estou aqui com o grande rei do Silva. Estamos aí, ó, meu menino Guita Bimpolho, meu melhor amigo. É, não é, Guita? Pronto, é Dubai, eu estou lá, pá. É? Se ele precisar de alguma coisa, vou até ao fim do mundo por ele. Que senhor bonito, Guita Bimpolho, amo este homem. Obrigado, vamos mostrar aqui o cenário. Mostra aí o cenário. É só rodopiar. Mostra aí, é só rodopiar. As tuas amigas, Guita, para virem para a piscina. É, venham, venham, meninas. Era para vir um modelo de Trás-os-Montes, mas era de longe, Trás-os-Montes. Uma modelo, minha amiga, a sério. Eu acredito, mas pelo amor de Deus. Só que pronto. Acho que eu duvido a tua palavra. Que o grande Edu, pá. O Edu vai ser apresentador na televisão um dia. Acredito nele, pá. Acha? Tem muito potencial. Será a Cristina, Cristina? Então. É bom mandar uma mensagem no Instagram à Cristina. É, mas, exatamente. É isso. Prontos, próprios, pessoal. Estamos aí, estamos juntos, partilhem muito este vídeo. É. Opa, festa do grande pilão também. Certo. Estamos aqui com o Edu. Pá, todos a partilhar, senão é um 31 de caralho. Vamos às vossas casas, não é, Edu? É, diz lá como é que é. Vamos às vossas casas, partimos tudo. É, partimos finos. É gang shit, não é? Gang shit.